maybe, can I stand? Is that okay? Is there a... Obrigada. Thank you very much. Can you hear me? Estão me ouvindo? Maybe it comes as a surprise, talvez seja uma surpresa, mas eu estou muito feliz de estar aqui essa noite. Eu quero agradecer vocês por me acolherem e confirmando a minha impressão de que o Brasil e São Paulo, em específico, é um lugar muito acolhedor. Eu sinto essa acolhida e isso é importante. Também é um momento para eu agradecer tantas pessoas que fizeram esta minha visita possível, e esta noite especificamente. Eu quero agradecer a Boitempo pela publicação do meu trabalho. I want to thank Unifesp for hosting me and also SESC Pompeia. Também o SESC Pompeia e todo o trabalho organizacional e a segurança que eles implementaram. Eu sei que foi necessário. Vladimir, Soraya, Sérgio, muito obrigada. Eu estou ansiosa por conversar com vocês. Essa pessoa que viaja sob o nome de Judith Butler é, obviamente, eu. Mas há momentos em público quando a pessoa sente a distância entre o que o nome carrega e o que a pessoa traz. Não é sempre a mesma coisa. Mas neste caso, vocês estão me acolhendo a São Paulo, querendo dizer que vocês estão abertos a ideias e que nós, aqui agora, independente dos nossos nomes, temos uma chance de juntos pensar juntos sem censura ou medo. Esse espaço de pensar juntos sem censura ou medo é aquele que nós devemos sempre buscar e lutar. Por um lado, eu gostaria de falar essa noite sobre um conflito contínuo nas terras chamadas de Israel e Palestina e de dar algumas das minhas visões sobre essa situação. Por outro lado, eu gostaria de pensar de maneira mais abrangente sobre o tema da coabitação, a prática de habitar juntos, mesmo ou especialmente quando há hostilidade contínua. A primeira grupo de comentários são políticos, mas o segundo grupo de comentários também são políticos. Porque o que é a política, se não a prática de fazer um mundo unidos, buscando formas de governarmos a nós mesmos como o povo, mesmo quando, ou especialmente quando, este povo está dividido ou em estados de hostilidade continuada. Eu não sou uma comentarista política, embora eu tenha minhas visões sobre os eventos atuais, não vou focar nisso nesta noite. Mas, provavelmente, como vocês, eu sofro especialmente em formas políticas específicas e tenho paixões políticas. E as minhas reflexões tomam forma no meio deste sofrimento e desta paixão. A maior parte das pessoas que estão perto, próximas de mim nos Estados Unidos vivem neste momento uma angústia política. Nós temos uma dor de estômago política, uma dor de cabeça política. Atualmente. E isso acontece, eu vejo, no nível corpóreo, quando nós começamos a perder esperança ou nos sentimos sobrecarregados por injustiça e pelo fato de que a oposição à injustiça não é forte o suficiente. Pode parecer
seria um estranho que eu tenha escrito um livro num tópico como este, se você me conhece pelo meu trabalho, num assunto de gênero. Caminhos Divergentes é um livro que considera como pode ser possível, dentro da tradição judaica, desenvolver uma crítica do Estado de Israel pela dispossessão e subjugação do povo palestino desde sua fundação em 1948. O livro fala de alguns princípios da ética judaica para sugerir que o Estado de Israel não exemplifica os valores mais elevados que uma pessoa encontra no judaísmo. Ao mesmo tempo, pode-se ler escritores palestinos para pensar com eles sobre a dor do conflito e o futuro da coabitação. Agora, alguns críticos suspeitam imediatamente. Será que não é antissemita a criticar o Estado de Israel? Afinal, o Estado de Israel representa o povo judeu. Ou o Estado de Israel é um Estado judeu. Talvez é mais importante saber que muitos judeus que afirmam sua judaicidade não dão apoio ao Estado de Israel e não consideram que este Estado os represente. Na verdade, o motivo pelo qual, da crítica é que o Estado de Israel deveria ser um Estado democrático, tratando todos os cidadãos igualmente, independente de sua religião e etnicidade. Deveria ser um Estado que dissolve a dominação colonial do povo palestino em Gaza e na Cisjordânia. E deveria ser um Estado que faz reparações honestas pelas dispossessões de perto de 900 mil palestinos em 1948 e ao longo dos anos se tornaram 5 milhões nos anos de intervenção. Se podemos encontrar na tradição judaica seus precedentes religiosos, sua história social, sua disposição ética, uma objeção a tais formas de inequalidade e de poder colonial, então é certo de que não é, com certeza não é ser antissemita criticar o Estado de Israel. Na verdade, se torna uma forma de articular algum dos valores mais importantes do judaísmo como religião, e também na judaicidade, compreendida como tanto como práticas culturais sedimentadas e disposições éticas. Obviamente, é imperativo reconhecer que alguns criticismos do Estado de Israel são de verdade antissemíticos e que eles precisam ter oposição, assim como nós nos oporíamos a qualquer e toda forma de racismo. E como todas as formas de racismo, o antissemitismo não é aceitável. Mas nós não podemos assumir que uma posição crítica ao Estado de Israel seja antissemítica, a menos que ela inclua retórica antissemítica ou estereótipos antissemíticos. Ainda mais as organizações judaicas que se opõem à desigualdade social, se opõem ao militarismo e controle colonial, eles deram voz a essa oposição para aqueles as políticas israelenses. Obviamente, há tentativas de censurá-las, mas elas continuam a crescer pelo mundo inteiro. Poderíamos dizer que é porque eu sou judia que eu me sinto confortável em fazer essa crítica. Isso parcialmente tem razão. Como muitos dos judeus, eu cresci com o sentido de que o sionismo era o destino do povo judeu, especialmente depois do genocídio nazista contra mais de 6 milhões de judeus. Israel não seria um santuário para os refugiados do pós-guerra e para aqueles que escaparam do nazismo nos anos 30 e 40? E sobre as formas ressurgentes de antissemitismo? Obviamente, o Estado de Israel é uma proteção para os judeus contra o antissemitismo. Sem esse Estado, o argumento continua. Os judeus seriam sujeitos a mais um genocídio. É verdade, especialmente agora na Europa, que há formas ressurgentes de antissemitismo e que a entrada de partidos neonazistas no Bundestag alemão é um sinal claro de que o antissemitismo não existe na Alemanha. Portanto, a luta contra o antissemitismo precisa continuar. E ainda assim, como nós compreendemos o fato de que um Estado estabelecido como um santuário para judeus despossuídos, ele em si está tornando despossuídos milhares de centenas de palestinos? Isso parece ser uma contradição grave.
E há um motivo pelo qual esse conflito continua por tanto tempo sem resolução. Esta é uma das razões. Considere o argumento. Os judeus se tornaram refugiados na medida que eles fugiram do antissemitismo ou sobreviveram do Holocausto e mereciam ser a seu próprio lar como santuário. Nós aceitamos esse argumento porque nós acreditamos que os refugiados devem ter um lar, um lugar de pertencimento, um santuário. Agora, se nós aceitarmos esse argumento para um grupo, nós temos que aceitá-los para o outro, porque nenhum grupo deve ser despossuído de terra e de lar e destituído da possibilidade de santuário, pertencimento e cidadania. Se nós falamos isso sobre o povo judeu, nós falamos isso também do povo palestino, dos sírios e do grande número de pessoas pela América Latina que foram despossuídos. Os despossuídos da Colômbia, por exemplo, são um enorme número de refugiados das últimas décadas. Então, se nós usarmos esse argumento para um grupo, é porque nós aceitamos o princípio geral de que nenhum grupo deve ser despossuído da mesma forma e que todos os grupos, independentes do seu background, devem ter o seu santuário, a possibilidade de pertencimento e de cidadania. Ainda assim, toda pessoa judia do mundo inteiro pode pedir a cidadania no Estado de Israel sobre aquilo que é chamado de a lei do retorno. Mas a demanda palestina pelo direito do retorno está negada, é negada pelo Estado de Israel. Então, um grupo de refugiados tem o direito de formar um Estado sobre terras que pertencem em grande parte a palestinos e despossuí-los de suas casas por esse motivo. E novos refugiados não têm o mesmo direito de formar um Estado ou de retornar às suas terras. Eu sugeriria que o conflito, como eu o compreendo, nasce dessa contradição. Também significa que apenas quando uma política para refugiados consistente seja estabelecida para essa região, nós vamos começar a ver a possibilidade da coabitação, formas de morar juntos como iguais, que então se seguiria a dissolução do poder colonial e a abertura de cidadania e pertencimento duplo. Na minha mente, os argumentos sobre soluções de um Estado ou dois Estados são menos importantes do que a tarefa política e ética de desenvolver uma abordagem consistente e não discriminatória do direito dos refugiados pela região. Esse último argumento pode parecer um argumento secular, e é, mas ele também nasce de uma compreensão específica da tradição judaica. Segue, por exemplo, da história do Êxodo, onde os judeus fugiram da escravidão no Egito sob a ameaça de morte. Essa é uma história sobre a emancipação dos judeus da escravidão, a caminhada dos judeus pelo deserto, a busca por uma forma de vida caracterizada pela persistência, a busca por um lar e o retorno à terra que eles chamavam de lar. Muitos compreendiam essa história como o estabelecimento do direito bíblico dos judeus de voltarem à sua terra, do direito do lar, à terra de Canaã. Isso significaria que a história dá apoio a uma forma de nacionalismo judaico. Mas e se essa mesma história é aquela que seja transportada para novas circunstâncias? A Bíblia nos dá uma história, mas nossa tarefa como intérpretes é encontrar uma forma de aplicar a lição da história às circunstâncias contemporâneas. É o que os estudos talmúdicos buscam fazer. A emancipação da escravidão foi e permanece um ideal político e ético. Assim como os judeus nunca deveriam ter sido escravos, segue-se que os africanos nunca deveriam ter sido escravizados. O comércio de escravos que chegou na Bahia, em Salvador, foi equivocado e as suas repercussões foram injustas. Escravizar crianças para trabalho escravo é sempre errado e sempre acontece. Nossa tarefa é transpor e fazer a generalização dessa lição ética do Êxodo. Quem está forçado a abandonar suas terras sob a pena de morte deve ter o direito de retornar ou o direito de encontrar um novo local de pertencimento, o direito à cidadania. O refugiado pertence a este mundo tanto quanto qualquer um outro. Então, se está errado
errado de um grupo ser escravizado. É errado que qualquer grupo seja escravizado. Então a história tem que ser transposta e universalizada se nós não desejamos acabar numa posição contraditória, argumentando de que apenas algumas vidas merecem os santuários e outras não. Será que isso significa que eu estou negando ou desaprovando a minha judaicidade? Não. Significa que eu aceito a minha judaicidade como parte da mistura que eu sou. Eu vivo num mundo onde eu assumo que as pessoas que pertencem a muitas religiões, etnicidades e backgrounds raciais, e que minha tarefa ética é aprender como fazer um mundo conjunto e desaprender a prática de distinguir entre grupos que merecem santuário e os que não merecem. Minha pergunta específica, então, é se há uma relação ética para todas as pessoas que não são judeus e que estão articulados dentro da tradição judaica. Nós podemos fazer a mesma pergunta para qualquer religião. Onde na cristianidade encontramos provas da obrigação em relação aos não cristãos? Uma pessoa que não imediatamente resulta na conversão ou na condenação. Onde nós encontramos evidência da relação ética com aqueles que não aceitam os ensinamentos de Muhammad? A minha ideia é que nós podemos encontrar ligações em todas as religiões que nos ajudam a nos orientar em modos interrelacionais de pertencimento coletivo. O meu livro, Caminhos Divergentes, é aquele que eu junto textos judaicos com textos palestinos para encontrar esse local de abertura, encontrar as possibilidades dentro de cada texto, para espaços para os outros, para aprender quais são as bases para o pensamento. Para entender qual a possibilidade de pensar em uma forma viável de coabitação para todos os que vivem em Israel e na Palestina, eu uso ambos os termos, Israel e Palestina, somente porque essas terras com frequência são chamadas de modo diferente pelas pessoas que moram ali ou foram expropriadas de suas terras. Quero manter o multilinguismo, porque isso nos permite imaginar essa coabitação, essa convivência de novas formas. Said viu isso claramente quando ele observou que os judeus já foram refugiados além dos palestinos e a experiência histórica de expropriação podem servir como base para formar um novo conceito de coabitação. Ele nunca disse que foram expropriados da mesma forma, não fez uma analogia absoluta entre eles, mas disse que a tradução seria possível. Said viu que não havia uma divergência da ética judaica. Ele escreveu, e eu o cito: durante o período das guerras, um pequeno grupo de pensadores judaicos, Judah Magno, Buber, Arendt e outros, disseram que era absolutamente necessário ter um Estado binacional. E os seus esforços não foram bem-sucedidos, mas a ideia permanece viva hoje aqui entre os judeus e entre vários indivíduos que se sentem frustrados com a insuficiência e as depredações que ocorrem no presente. A essência dessa visão é a coexistência e partilhar tudo de formas que devem ser inovadoras e ousadas para irmos além dessa aridez causada pela rejeição. Após o reconhecimento de uns e dos outros como iguais, eu acredito que não apenas será possível, mas talvez essa ideia se torne atraente. Isso foi o que Said alegou em 1999. No seu trabalho mais tardio, Said referiu-se também aos aqueles que não têm casa, é o caráter da vida judaica que nos permite, na nossa era, com várias dificuldades, com tantos exilados, expatriados, imigrantes.
Isso foi o que ele descobriu dentro da experiência histórica dos judeus, uma possibilidade de solidariedade para com os refugiados. E a resistência à igualdade é muito teimosa, e todos os que trabalham com direitos e empoderamento das minorias sabem que isso é verdade. Said enfatizou a importância de estabelecer relacionamentos de igualdade entre grupos que sofreram opressão. O que ele quis dizer não foi que todos os grupos sofreram da mesma forma, mas que o sofrimento político não justificável não é aceitável onde quer que ocorra. Não foi suficiente manter a preocupação apenas com o sofrimento do seu próprio grupo. Era preciso extrapolar, sair da própria situação para enxergar a dos outros. Cito novamente Said. Para essa tarefa terrivelmente importante de representar o sofrimento coletivo do seu povo, testemunhar seus sofrimentos, nós aguentamos a sua presença, reforçamos a sua memória. Deve ser possível agregar mais alguma coisa. Não só os intelectuais têm a obrigação de preencher isso. Para os intelectuais, a tarefa, eu acredito, é exclusivamente universalizar a crise para dar um escopo humano maior ao que uma nação, a um povo específico sofreu, para agregar essa experiência ao sofrimento de outros. A minha hipótese é que o que Said espera da idade, dessa ideia de universalização está próximo daquilo que eu descrevi como a prática de transposição e generalização ao ler esta história. Para Said, essa é a prática de associar, não apenas identificar, a experiência e o sofrimento dos outros também. Isso nos leva à sua objeção ao exílio. Ele escreve mais uma vez que é inadequado apenas afirmar que as pessoas oprimidas, expropriadas, tenham seus direitos e sua existência política negados, sem ao mesmo tempo fazer o que François Fanon fez durante a guerra na Algéria, afiliando esses horrores a aflições e sofrimentos semelhantes de outros povos. Isso não significa uma perda na especificidade histórica, mas nos protege da possibilidade de termos aprendido sobre a opressão e de que isso seja esquecido ou violado em outro lugar e em outra época. Said continua: para representar o sofrimento do seu próprio povo não alivia uma pessoa do dever de revelar que seu próprio povo agora pode estar visitando crimes relacionados para suas vítimas. O meu argumento mais amplo é que Said pode ser lido juntamente com outros pensadores judeus como Martin Buber, Hannah Arendt e Emmanuel Levinas para pensarmos sobre a possibilidade de dividir essa compartimentalização do pensamento onde apenas o sofrimento do grupo de cada pessoa é relatado. E para reconhecermos também que o mesmo sofrimento passado por outros tenha que ser aceitável. Vamos considerar Buber por um breve momento e depois podemos retornar à ideia de coabitação. Em maio de 1948, quando o Estado de Israel tinha acabado de ser estabelecido, Buber escreveu um pequeno ensaio sobre sionismo, esclarecendo seu apoio à ideia do renascimento do povo judeu apenas 3 anos depois do fim do genocídio nazista. Essa ideia de renascimento era necessária e era compartilhada abrangentemente, mas Buber distinguiu entre uma renovação espiritual e um renascimento nacionalista que tomaria a forma de uma nação-estado. Isso foi compreendido como a diferença entre sionismo cultural e político. Para Buber, o sionismo precisa ter um significado espiritual essencial. Ele objetou as formas cruas de nacionalismo e foi criticado pelos seus oponentes. A supressão, por exemplo, da cultura Yiddish e do leste europeu que migraram da Europa para a Palestina. Ele escreveu um texto muito bravo. Ele diz que o Ben-Gurion e os seus seguidores começaram a estabelecer um Estado. Ele escreve: essa lenda não é hoje isenta de habitantes, como ela também não era naquela época em que a nossa nação caminhou pelo deserto.
Mas hoje nós não devemos seguir entrar nessa terra como conquistadores. Hoje nós não somos obrigados a conquistar a terra, porque a nossa essência vai ficar em perigo e a nossa vida também a partir da população que está nessa terra, se referindo aos palestinos. Hoje nós podemos entrar numa aliança com os habitantes para desenvolver a terra juntos e criar dela um caminho para o Oriente Próximo, um pacto entre duas nações independentes com direitos iguais, cada uma sua própria mestra, sua própria sociedade e cultura, unidas num empreendimento de desenvolver uma terra comum, um lar, uma gestão e uma gestão federal de assuntos compartilhados. Eu não concordo com todas as visões de Buber aqui, mas eu quero apontar que Buber estava pelo menos oferecendo uma alternativa à declaração de que fundação que fundou o Estado de Israel baseado na soberania judaica. A normalização da visão do sionismo que ele se opõe apenas diz que o povo judeu não aceita a importância de dois povos, judeus e palestinos, que já habitam nessa terra. Ele diz que, devido à declaração do Estado de Israel, que levou a Ben-Gurion ao poder, assegura o princípio da soberania às custas da coabitação. E Buber acha que isso é injusto. Você não pode ter soberania política às custas de outras pessoas que vivem ali. Você precisa reconciliar a soberania e coabitação, ou então privilegiar a coabitação sobre a soberania. Ele escreve: em contraste com esta visão de sionismo, uma tendência protecionista, que seria a de Ben-Gurion. Soberania, se nós conseguirmos alcançar a soberania, o conceito vivo da independência que pertence à ideia de sionismo que Buber aceitava, ela foi substituída pelo conceito administrativo de soberania. Para Buber, o sucesso de sionismo como um Estado soberano fora de um Estado binacional constituiu o fracasso do sionismo como projeto espiritual. As versões políticas do sionismo triunfou sobre as outras. O que Buber valoriza como sionismo se tornou uma coisa do passado. Ele vê Israel daquela época com o que ele chama de um coração ferido, apenas de, com duas semanas, um pequeno estado construído durante uma época em que as soberanias dos pequenos estados estavam diminuindo. Ele compreendia que a base da fundação implica que Israel sempre estará sob perigo, porque ele está em oposição perpétua ao seu meio ambiente geopolítico e precisa aplicar seus melhores esforços para atividades militares, em vez de aplicá-las para empreendimentos culturais e sociais. Era claro para Buber, assim como para Hannah Arendt, ao mesmo tempo, que Israel estaria cercado por aqueles que eram destituídos do seu direito à terra, forçados a partir ou demandados de ser submetidos a um novo Estado e viver como cidadãos de segunda classe ou como pessoas destituídas. Com Buber, Hannah Arendt prefere a proposta de um Estado federado judaico-árabe estabelecido em princípios. E não, na verdade, a soberania judaica seria um erro, já que apenas uma nação, a nação dos judeus, no Estado, e produzindo injustiça maciça para as minorias palestinas. Os palestinos devem ser salvados no lar nacional dos judeus apenas se eles forem integrados numa federação. Hannah Arendt escreveu em 1943, antes da fundação do Estado de Israel. Embora o federalismo é uma solução política secular, obviamente, em 1941, Arendt fala que o raciocínio para a federalização pode ser compreendida como por vias de uma parábola religiosa. Como judeus, ela diz, queremos lutar pela liberdade do povo judeu, porque se eu não for por mim, quem será por mim? E como europeus, nós queremos lutar pela liberdade da Europa, porque se eu for somente por mim, quem sou eu? Essa é uma famosa pergunta de Hillel,
Hillel, comentador judeu do primeiro século antes de Cristo. Ela está falando aqui sobre a coabitação, já que todo mundo demarca seu próprio estado, então envolve uma relação contínua com o estado do vizinho. Nós precisamos ser por nós, mas se nós formos somente por nós mesmos, o que nós nos tornamos? Arendt, então, fala dessa fracasso ético como função da soberania política. Na verdade, a crítica da soberania política é muito ferrenha. Em Sionismo Reconsiderado, ela fala absurda a ideia de estabelecer um Estado judaico na esfera de interesse dos superpoderes. Ela diz da ilusão de nacionalidade. Apenas tolos podem ditar uma política que confia num poder imperial distante dos Estados Unidos para proteção, enquanto aliena os seus próprios vizinhos. Ela está bastante ansiosa para encontrar formas de Israel e Palestina sobreviver. E ela diz que as fundações propostas para o Estado resultarão numa ruína. Arendt diz, se a comunidade judaica obtida no próximo futuro com o apoio dos judeus americanos proclamam contra o desejo dos árabes e sem o apoio dos povos mediterrâneos, não apenas apoio financeiro, mas apoio político será necessário por um longo tempo. E talvez será muito problemático para os judeus neste país, sem nenhum poder para dirigir os destinos políticos do Oriente Próximo. Em 1948, depois da ONU ter sancionado o Estado de Israel, Arendt fez a seguinte previsão: mesmo que os judeus vençam a guerra da independência, o seu fim encontrará as conquistas do sionismo destruídas, a vitória dos judeus viver entre população árabe hostil, encerrados nas suas próprias fronteiras. Eles acabarão submersos nos seus próprios interesses e atividades. Ela notou que a divisão não funcionaria, que a melhor solução seria um Estado federado. Essa federação seria a vantagem de prevenir o estabelecimento da soberania, cuja único direito de soberania seria de cometer suicídio. Ou seja, o exercício da soberania política por um grupo de pessoas, entre muitos outros grupos de pessoas, esse grupo será, então, o único direito de suicídio. Para Buber e Arendt, soberania política está conectada com guerra e destruição, incluindo autodestruição. Para Buber, em 1948, o fato de haver duas populações naquela terra significa que só uma forma de política que garante a igualdade para ambas as populações, todos os povos, é legítimo para que os direitos de um povo sejam necessariamente ligados à necessidade e aos direitos dos outros. Isso significa que eles devem pensar em uma forma de coabitação em que os meus direitos só são imaginários se vocês partilharem os mesmos direitos. A minha história de sofrimento facilita a minha compreensão do sofrimento dos outros, sem perder a especificidade da minha história. Como essa ideia de coabitação toma forma como um projeto político? Eu estou sugerindo que Said, Buber e Arendt, todos, abordaram a ideia federal da soberania política, que pode ser constitucional, que seria baseada na capacidade ética de preservar e universalizar a história do sofrimento e a demanda por justiça. Esse modelo federado de poder, proposto como uma alternativa em 1948, e nos anos anteriores, foi baseada em uma ideia de relacionalidade ética que assumia que nenhum de nós vive apenas para nós ou para outros que são como nós, mas que vivemos com e para outros devido ao fato de que coabitamos esse planeta juntos e somos obrigados a estabelecer uma forma de governança juntos que afirme, em vez de superar essas diferenças. Eu não preciso falar a mesma língua de alguém para partilhar o mundo com essas pessoas. Não preciso ter a mesma religião de alguém
também para formar um modo de governança com essas pessoas. Princípios éticos como esses servem como um horizonte utópico em que propostas políticas podem ser consideradas. A coabitação não pode existir dentro dos termos do colonialismo. É por isso que precisamos de experiências imaginárias como aquelas possibilitadas pela poesia e filmes políticos para começarmos a pensar o que pode significar a coabitação baseada em princípios de igualdade. Embora Emmanuel Levinas nunca tenha seguido as visões políticas de Buber e Arendt, ele tinha uma filosofia ética que pode informar os nossos pensamentos atuais sobre a coabitação como uma relação ética. Para Levinas, cada um de nós deve responder a uma demanda ética que nos chega não de dentro de nós mesmos, mas do exterior. Na sua língua, é o rosto do outro que faz essa exigência. O rosto indica o exposto ou a dimensão vulnerável de um ser vivo, um ser que merece ser protegido contra danos. A minha visão só faz sentido se pudermos recolocá-la dentro de uma estrutura política que defenda o princípio do valor igual das vidas. Na minha opinião, nós devemos suplementar Levinas, pois somos obrigados a enxergar todas as vidas como dignas de pranto. Isso significa que qualquer vida, se perdida, seria chorada, pois seria registrada como uma perda. Deve haver uma sensação de que cada vida seria chorada. Isso dá um sentido de valor para a vida dessas pessoas e sentir que a perda de uma vida passaria sem nenhum marco, seria sentir que a vida dessa pessoa não tem nenhum valor para os outros e não pode ser considerada digna de pranto ou de luto. Para Levinas, a relação ética é anárquica em um sentido específico, já que antes de qualquer recurso a princípio ou lei, eu sou afetado por um outro cujo potencial ou sofrimento me obriga. Isso significa que antes de qualquer pergunta sobre quem eu sou ou qual é a minha identidade, eu sou em relação aos outros e definido pelas suas palavras por esta relação. Eu não sou uma coisa ou uma substância antes das minhas relações com outros. Eu nasci dentro dessas relações e os relacionamentos me definem e me formam ao nível mais básico. Embora nossa tendência seja dizer eu sou em relação ética com esse outro, a gramática coloca o eu antes de e separado da própria relação. Para Levinas, a relação é primária e este eu emerge somente como uma resposta a esse outro. Esse eu surge e é mantido apenas na relação. Ligado ao outro desde o início, este eu não é pensado sem essa relação com o outro, aquele eu que não sou eu, cuja vida ainda assim é minha responsabilidade. Eu trabalho sem parar com esse conceito de relacionalidade ética e acredito que seja muito útil por pensar em como viver em termos de igualdade, superando diferenças nacionais, raciais e religiosas. Isso só poderá acontecer, contudo, se nós apresentarmos a assimetria do relacionamento ético à reciprocidade do egalitarianismo político. Esse é meu objetivo, mesmo que signifique me distanciar da filosofia de Levinas e ofender a sensibilidade de alguns teóricos democráticos radicais que querem entender a ética e a política como radicalmente distintas. Okay, I'm going to take a nice little glass of water. I didn't realize there would be simultaneous translation and my wonderful interpreters are working. Eu não sabia que ia ter tradução simultânea. Minhas colegas estão trabalhando com um texto que não está totalmente legível. Peço desculpas por isso. Okay. Well,
All right, I'm going to move to the top of page 15, vou passar para o topo da página 15, que ajudará a tornar a vida das intérpretes melhor, mais fácil. Yes. They're in that box. Okay, just top of 15. Don't worry about all the rest. Não se preocupem com o resto. Vamos começar pela página 15. Can we bring together these insights? Nós podemos reunir esses insights de Arendt, Levinas e Buber e como estão relacionados à referência de Said de uma dimensão diaspórica do judaísmo que buscou repetidamente estabelecer afiliações e relacionamentos com os expatriados, os refugiados e os indígenas que perderam suas terras, minorias religiosas que foram perseguidas, forçadas a zanzar sem casa, sem lar. A pergunta que estou fazendo é se o entendimento diaspórico do caráter totalmente inaceitável de toda perseguição pode levar ao pensamento de uma nova forma política para Israel e a Palestina. Conforme eu mencionei, concretamente, isso requeria desenvolver uma abordagem nova e consistente relativa aos direitos dos refugiados. A lei do retorno, que assegura os direitos de santuário para todos os judeus, definida de formas legais específicas em Israel, contradiz a política de expulsão que produziu mais de 5 milhões de palestinos sem terra, sem lar. A maioria deles continua vivendo sem cidadania ou direitos de locomoção. Se entendermos o direito dos refugiados judeus ao santuário, isso significa que aceitamos o direito ao santuário de todos os povos que foram privados do seu direito de pertencer. Se nos atermos a esse princípio e concordarmos que deve ser universalizado, segue-se que os refugiados palestinos também têm o direito de retorno. Isso significa o direito de retornar às áreas das quais foram forçados a fugir, o direito a um Estado onde possam ter direitos de cidadania completos ou direitos de não ter o status de refugiado onde quer que estejam vivendo. Isso quer dizer que não faz sentido desenvolver uma política consistente para refugiados que honre os direitos dos refugiados, incluindo os direitos dos judeus palestinos, e pode ser estendido a todos os povos, inclusive os sírios e os que vivem na América Latina sem Estado. O desenvolvimento de tal política certamente desafiaria a política antidemocrática de manter a maioria demográfica para os judeus em Israel e Palestina. Isso poderia ter outras implicações. É preciso estabelecer um sistema de igualdade sem discriminação, dando a cidadania a todos, acabando com a expropriação e outros tipos de política colonial. Eu diria, então, que eu não quero romper com a tradição judaica fazendo essas alegações, mas eu enxergo as tradições que devem se manter vivas e se adaptarem a novas circunstâncias. Às vezes, uma doutrina antiga pode se tornar vibrante novamente quando entra em contato com uma nova situação histórica. Benjamin pensou nisso: um texto deve romper as condições de produção e encontrar nova vida em novas situações históricas. Foi o contato com outra língua que animou os messiânicos nessa nova língua, sugerindo que a língua do primeiro texto e a língua da tradução deveriam idealmente ser alteradas dentro desse processo. Para Benjamin, um texto antigo se torna vivo novamente quando entra em contato com as circunstâncias linguísticas que não poderiam ser anteciptadas. Uma forma de compreensão ou comunicabilidade é estabelecida por esse encontro que ele chama de tradução. Será que algo semelhante pode acontecer quando, trabalhando de forma comparativa, nós reunimos as perspectivas dos judeus e palestinos para encontrar afinidades contra o background da oposição? A forma de ética que baseia essa visão política não requer sentimentos de amor ou aspirações de unidade e harmonia. Pode ser difícil viver com aqueles que tememos, manter uma obrigação para aqueles com quem se partilha uma história de violência e hostilidade. Ainda assim, existe uma demanda obrigatória de preservar e proteger a vida daqueles cuja vulnerabilidade é igual à minha. A afirmação dessa igualdade, uma igualdade em meio à diferença, é o que torna possível uma política egalitária que possa nos levar
Além dessas dificuldades, ao ler o Eichmann trial, Hannah Arendt deixou claro que nenhum de nós pode decidir com quem vai querer habitar na Terra, afirmando o princípio de que nenhum de nós tem o direito de escolher quem pode viver e quem pode morrer. Esse foi o argumento que ela fez sobre qualquer tipo de genocídio. Nós somos obrigados a viver com aqueles com quem não escolhemos viver, principalmente porque todos devem ter direitos de pertencimento. A tarefa à nossa frente é e sempre foi produzirmos juntos um mundo político onde a coabitação baseada na igualdade seja algo possível, algo que desejamos, algo pelo qual vivemos, algo que nós compreendemos de qualquer forma que seja possível no tempo que nos resta. Muito obrigada pela atenção de vocês. That was not the lecture on gender that was supposed to be canceled. Não era uma palestra sobre gênero que deveria ter sido cancelada. Portanto. Vai ser. Okay. Boa noite. Good evening. Bem, por favor, vamos agora nós vamos ouvir o professor Silvio Rosa, que vai fazer a sua intervenção como debatedor. Por favor, professor Silvio. Debater. Boa noite. Good evening. Eu gostaria de falar um pouco mais a sério. I would like to talk more seriously. Nós temos assuntos sérios a discutir. We do have serious subjects to discuss today. Agradecendo I would like to o convite para compor esta mesa, uma mesa que table, na companhia da Judith, that, da professora Soraya, professor Soraya e professor Vladimir, toma posição por uma convivência democrática radical. Of a radical como democratic tempo coexistence. Não pode ser Since longo my demais, time cannot be too e como long, eu terei I will have to de ser um tanto somewhat schematic. Eu procurei, no entanto, so afinar to o meu esquema ao núcleo to the core do livro. Of the book. Esse núcleo, this core, a meu ver, in my opinion, pode ser encontrado may be found no quarto in the fourth capítulo chapter, intitulado Lampejos, flashing called up. Flashing Up. Página 103. On the page 103, you can check. Brasileira, of the Brazilian translation, where you read the following. Não é possível it is not possible to be a Jew without the non-Jew. Só é and it is only possible ético to be ethic ao afastar-se da by withdrawing the Jewishness as an exclusive portrait of ethics. Sendo este being núcleo, this the sendo core, este o cerne, havendo muitas there maneiras are diferentes many different ways de entender of understanding this mutual implication between Jew and non-Jew. Vale a pena lembrar, it is worth remembering antes de mais nada, that matters, first of all, a judaicidade understanding Jewishness como constitutiva de problema. As the não, constitutive portanto, of a problem and not as a substance, não, portanto, como uma not as a nature, mas a
ajuda a cidade como but uma categoria necessária, necessary category, suficientemente instável sufficiently para unstable como um elemento da to teoria. Appear as an element of critical theory. Tudo isto, having said eu gostaria that, de I'd like destacar, to highlight colocar em relevo e de discernir and discern momentos three textuais textual moments que, por seu turno, se tornam visíveis e se tornam pensáveis and can be graças about a três lampejos. Thanks to three feitas flashing essas ups, distinções que são preliminares, making these preliminary distinctions that work as a pivot. Talvez seja o caso de maybe formular it is uma the questão. Case of certamente asking a não question. Com vistas ao certainly not focused on obtaining e acabada, mas a definitive answer, but in the expectation it might be an opening to what could mean para nós, to us hoje, today a possibilidade the possibility de colocarmos na ordem do dia of algo consoante inserting ao livro, here something que eu vou consonant to the book, termos, which I will summarize in these terms, das the thought of comparadas. Compared critical traditions. O primeiro lampejo, the first flashing up, é o da rememoração, is remembrance, que se faz presente. Which is ele, present. Lampejo, torna this flashing up makes visible the suffering that has been deleted by the continuum of history. O sofrimento que persiste. It leads us to think ele about the suffering that persists. It brings together singular um dispossessions tipo and shows a very peculiar type of intellectual intervention. O segundo the second flashing up o que diz respeito à is justiça. Related to justice. Ele torna visível it makes a desigualdade visible the que inequality foi objeto de apagamento. Suffered a suppression, a local suppression, and only accepts to talk in terms of equality, as we heard from Judith. It only admits talk about equality if the political conditions of equality are established. The third flashing up is related to the suppression of spatial references. It proposes an amplification of space-time, which, however, goes from here and from there. It reaches the now, and it is considered a convergent temporality, como ela diz, and it is, as she said, now, happening now. Acontecendo agora. Estas, these justamente as últimas are precisely palavras the last. Assim, na luta contra a amnésia política e no contexto da memória traumática, a intervenção de ressonâncias benjaminianas significa uma interrupção das narrativas progressistas da redenção sionista, agarrando a chama da rememoração que se faz presente no engajamento intelectual e se traduz em passagens de chance emancipatória para aposta emancipatória. Assim também, pivotando, no apelo a coabitação, o juízo político e a responsabilidade política, a de Hannah Arendt, conduzem a refletir sobre uma coabitação guiada pela memória e pelo apelo à justiça que surge da despossessão, do exílio e da contenção forçada, não só para dois povos. Assim também, pivoteando pela terceira vez, e para pensar o presente, destaca-se uma dupla tarefa proveniente de Primo Levi. A tarefa de recusar o revisionismo, a tarefa de fazer jus ao próprio esquecimento, tanto para a produção estética como para a sobrevivência. P.
pivoteiam, pois, anamnese pública, conclamação à coabitação plural. Tarefas que ensinam a dizer não e aprimoramentos de um estilo de indagação situada entre passados, passados no plural, às vezes remotos, às vezes subterrâneos, às vezes recentes, e um porvir iminente. Emerge daí, no coração de uma impossibilidade, a possibilidade de interpelar o futuro. Para dar uma ideia dessas recusas e estranhas possibilidades, seria relevante dar voz ao poeta palestino Mohamud Darwish, na sua recusa do imediatismo político, ao sustentar a tensão entre o dentro e o fora, nos passos que o levam não somente de sua cidade natal, a Moscou, ao Cairo, a Beirute, a Tunis, a Paris, a Ramallah, mas também que o levam a conceber a poesia como a residência de sua terra. No primeiro poema de uma coletânea póstuma, intitulado assim, Nós Vamos Escolher Sófocles. Darwish parece dizer a cada um de nós, eu cito, você dirá não, você dilacerará as palavras e o rio indolente, você anunciará os dias ruins e desaparecerá sob as sombras. Não ao teatro do verbo, não aos limites desse sonho, não ao impossível. Fim da citação. Essa voz que é decidida e que seria preciso imaginarmos talvez no sopro rouco da prosódia árabe, longe de ser a única voz, é uma voz, no entanto, que comparece igualmente no livro de Judith na forma de um diálogo entre o poeta e Edward Said, especialmente nas últimas reflexões de Said sobre os impasses do binacionalismo. Judith nos diz que ele, poeta, imaginando esse diálogo após a morte com o pensador, Darwish põe poesia na boca de Said. Eu vou pedir ao Vladimir que faça a gentileza de ler comigo uma breve passagem citada por Judith, mas eu acho que ele vai precisar do microfone. Enquanto isso, nós vamos combinando quem faz Edvard Said, que agora nós estamos mais, e quem faz o poeta. Eu prefiro fazer o Edvard Said, se você permite. Você que manda. Tá bom. Então eu começo. É um diálogo, então, citado pela Judith no final do livro. Se eu morrer antes de você, deixo como legado o impossível. Está muito longe o impossível? Há uma geração de distância. E se eu morrer antes de você? Darei meus pêsames ao Monte Galileia e escreverei. A estética é chegar ao equilíbrio. Em inglês é to reach poise. Ele continua. E agora não se esqueça. Se eu morrer antes de você, deixo como legado o impossível. Desse modo, o bom encontro entre a prática estética e a prática política faz com que a ficção ou a ficcionalidade intervenha, admitindo-se que, nas palavras do poeta, a estética nada mais é que a presença do real na forma. Então, para resumir essa contextualização, antes de passar a minha questão, eu diria,
Judith afirma valores da tradição crítica judaica, de modo que a tradição tradicional, redundante, apagamento de despossessões singulares, a tradição tradicional é tão inaceitável quanto inviável. 2. Judith nega tanto a dominação do Estado Nacional de Israel, tornado Estado policial sobre outro povo nacional, assim como nega o monopólio sionista do significado judaicidade. 3. Judith propõe critérios de validade não excludentes para a expansão dos resultados de sua laboriosa investigação. Nossa autora menciona explicitamente, além disso, recursos não judaicos, tais como a tradição grega clássica, o iluminismo francês, as lutas de descolonização no século XX. Pois que, se há caminhos divergentes, há rememoração que se faz presente no limiar da história e no limiar de uma convivência inteiramente outra. Se há caminhos divergentes, há patamares internacionais de justiça que permitem recusar, caso a caso, desigualdades locais. Se há caminhos divergentes, há temporalidades convergentes. Ali onde se aloja a estranha possibilidade de ruptura. Se há caminhos divergentes, há vínculos tão singulares quanto insubstituíveis, tais como, por exemplo, a fraternidade. Ora, pensando na expansão dos resultados da leitura, isto é, nas consequências que este livro implica, não é possível deixar de levar em conta a atual situação dos refugiados pelo mundo afora. Segundo o Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados, atingiu-se o número de 65 milhões e 300 mil refugiados no ano passado. Será que essa situação não implica um trabalho coletivo que negue o monopólio das significações nacionalistas excludentes, trabalho coletivo que pense as tradições críticas internas aos povos nacionais, com ou sem Estado? Se dissermos que sim, então as pessoas em regime de deslocamento forçado, sejam eles imigrantes econômicos, deportáveis ou indeportáveis, no segundo grau de austeridade das políticas ditas realistas, sejam elas imigrantes forçados por flagelos, de novas guerras, sejam elas imigrantes forçadas por perseguição a grupos étnicos, religiosos, políticos ou ainda perseguidos porque desfazem gênero. A simples existência ou a simples sobrevivência de cada uma dessas pessoas estão sujeitas a despossessões singulares. Isso, a pergunta, não implicaria um aprimoramento da ressignificação do universal? Não será demais lembrar que o ensaio de Judith Butler, Ressignificação do Universal, data do ano 2000. Mas agora, nas últimas páginas de Caminhos Divergentes, além de formarem um belo epílogo, né, ali onde Darwish, né, põe poesia na boca de Said, esse momento textual ressoa como parte de um prólogo a livros que estão por vir. Um desses livros, aliás, já veio à luz em inglês. Em francês, o novo livro se chama Rassemblement,
pluralité, performativité et politique, para não falarmos na língua do império. Pois então, quando eu terminei a releitura de Caminhos Divergentes, eu fiquei me perguntando se a situação atual dos refugiados não coloca um problema de escala, de maßstab, distinto para ressignificar o universal. Problema de uma falsa universalidade na ordem da arcaica acumulação de capital por despossessão. E, não menos importante, uma questão que é pós-hegeliana, das normas imanentes de cada despossessão singular. Nesse diapasão, se faz sentido pensar tradições críticas comparadas, o estatuto da dimensão estética, onde se vai do grito ao poema e deste ao canto e à prosa crítica que lhe pensa a forma, o próprio estatuto da dimensão estética parece mudar com a ressignificação aprimorada do universal. Muda também, este é meu último ponto, o próprio clamor, o clamor de Antígona. Ela, vocês se lembram, ela aparecia menos, Antígona, como uma ressignificação de estilo Jacques Derrida, para eu ser breve. Antígona apareceria agora menos, então, como aquela figura fascinante, porque é uma figura inadmissível no sistema hegeliano, okay? Menos como uma figura conceitual da fenomenologia do espírito e mais como uma figura extraordinária que toma forma literária subterrânea à formação ético-política contemporânea. Nessa mise en forme, um dos clamores de Antígona talvez seja aquele que hoje mais importa, não mais, portanto, a reivindicação da lei divina do matriarcado contra a lei estatal do patriarcado, mas, sob um Estado de tendências não federativas, sob um Estado policial de tendências imperiais, eu pergunto, e se esse clamor presente na obra de Sófocles fosse o clamor de uma fraternidade cindida? E se nós tivéssemos ouvidos para ouvir a voz subterrânea de Antígona num filósofo, Hegel, claro, que na sua primeira juventude se esmerava em traduzir a peça de Sófocles para o alemão, ao lado de seu amigo Hölderlin? Hegel, que na sua última juventude, na fenomenologia do espírito, precisamente, pensa o legado da tradição clássica grega e os valores da Revolução Francesa para além das fronteiras do terror jacobino. Não seria a voz de Antígona, a voz que clama por uma estranha e inteiramente outra fraternité? Em menos palavras e para encerrar de vez. Eu agradeço a vocês pela paciência e pela atenção. E eu resumo, emprestando as palavras da Judith, eu resumo o meu sintoma, o meu erro, a minha esperança. Para estimar radicalmente o valor das fraternidades cindidas, não será indispensável hoje um trabalho intelectual coletivo que, revisitando os temas e os problemas de tradições críticas locais, pense, não menos coletivamente, uma ressignificação do universal. Eu agradeço a vocês de novo. Obrigado.
order you prefer. Okay, okay. Então, eu vou fazer. Now I'm going to just make a brief collocation because we don't have a lot of time, and I'd like to give the opportunity for questions from and comments from the public. But I want to harness what Professor Silvia Rosa has said and ask two questions. One is regarding the positioning of Freudian thought before the device created by Judith to talk about this possible community of diasporic peoples, which are the Israelites and the Palestinians, and another question regarding the sort of assumption that might be present in the criticism that Judith does for Israeli politics. I understood the book as an articulation between ethical and political philosophy beyond do reconhecimento da alteridade e da função do reconhecimento da alteridade como elemento fundamental na contemporaneidade para a criação de novas formas de vínculo político, de vínculo social, que consigam superar um pouco os impasses da própria forma geral do Estado-nação, né? E me parece que escolher o caso Israel como uma espécie de sintoma geral dos limites do Estado-nação moderno foi algo extremamente significativo e bem-sucedido, né? Na medida que talvez a história de Israel contemporânea expresse, na verdade, a fundação violenta de todo Estado-nação. Né? Uhum. Mas ela repita, mais próximo de nós, aquilo que nós sabemos do ponto de vista histórico, né, que foi a violência, a eliminação de território, a eliminação de populações que foi própria de toda e qualquer instauração do Estado-nação. Então, daí a impressão, para alguns leitores como eu, de que não se trata apenas de um livro sobre a política do Estado de Israel, mas um livro sobre relacionalidade política, no sentido mais forte do termo, né? Utilizando o caso mais complicado da política contemporânea, como uma possibilidade também do início de uma superação de um impasse geral, né? Nesse sentido, eu queria só colocar duas questões. A primeira é, para compreender um pouco melhor a posição singular do Estado de Israel dentro dessa situação, porque até onde eu consigo enxergar, quer dizer, a sua crítica não é apenas a essa transformação de um Estado como o Estado israelense, num Estado baseado em uma constituição profundamente identitária do Estado-nação, né? E mesmo que essa identidade ela seja também, por sua vez, fruto de uma certa ideia, eu diria, organizada ou limitada de tolerância. Você, por exemplo, traz uma imagem muito impressionante, né, de um caso ligado à tentativa do Centro Simon Wiesenthal de fundar um Museu da Tolerância, né, em Jerusalém, só que o detalhe é que esse museu seria fundado no território que era o território de um cemitério palestino, né? Então, os corpos dos palestinos deveriam sair do local para que o Museu da Tolerância fosse, fundado, que não deixa de ter uma ironia involuntária bastante forte, né? Mas me parece que a questão central não é apenas, digamos, essa violência feita na constituição, na fundação mesmo de um Estado que vai ter necessariamente uma característica identitária, porque é um Estado judeu, mas há também uma questão ligada aos afetos políticos que esse Estado mobiliza, né? E é difícil, para quem conhece um pouco o seu trabalho, não ter a impressão de que nós estamos vendo aí um bom exemplo daquilo que você, na vida psíquica do poder, expôs como a melancolia própria ao próprio exercício do poder, né? Ou seja, uma espécie de Estado baseado em um uso da melancolia, uma elevação da melancolia a um afeto político central, né? Ou seja, a melancolia no sentido da fixação na violência sofrida, na fixação produzida pelo trauma, no amor por objetos perdidos, né? E como isso, de uma certa maneira, corrói, de uma forma muito evidente, toda a possibilidade mesma da constituição de uma universalidade verdadeira, como o Silvio levantou, baseado em uma certa ideia de
de não só coabitação, mas uma ideia possível de um reconhecimento de si, né, na alteridade vinda de um outro. Né? Então, a minha primeira questão seria se isso se é de fato uma interpretação possível. Bem, qual, no seu ponto de vista, como é possível, do ponto de vista da estrutura dos afetos políticos, bloquear este uso da melancolia? Né? Com qual outro afeto? Né? E, segundo ponto, vendo a estratégia do texto, me parece que fica muito evidente quando você trabalha o problema da judaicidade, quer dizer, o uso estratégico da judaicidade como uma forma de insistir que, mesmo no interior da tradição sobre a constituição de nós mesmos, nós podemos encontrar aquilo que é o chamado à compreensão de que há uma coabitação necessária. Né? Só que, para isso, é muito interessante como você descarta alguns filósofos como Martin Buber e Levinas, que não teriam levado, digamos, até o ponto necessário, porque tentaram não tratar de maneira direta de toda a dificuldade que o problema palestino colocava para o pensamento judeu. E o Eduardo Said ganha uma importância muito evidente dentro da sua estratégia. Só que o que é interessante é que ele ganha uma importância muito evidente porque ele é o melhor comentador de um texto de um judeu, que é, no caso, Freud. Né? Que, de fato, ele traz para a discussão o Moisés e o monoteísmo como um texto fundamental para o pensamento político contemporâneo. Né? E aí há duas questões que me parecem interessantes, porque há dois níveis do problema na maneira com que o Freud aparece no texto do Said. Né? A primeira é, de fato, Moisés era um egípcio, então não era um judeu, e mesmo Jeová não era um deus judeu, era um deus midianita. Então tem um pouco a ideia de que a procura pela origem ela acaba sendo a desconstituição do originário. Né? E fazendo com que então, a relação a si se revele imediatamente como a relação ao outro. Né? Só que há um outro ponto, e é aí que eu queria entender um pouco melhor como a sua posição, porque há também um outro ponto dentro da leitura do Freud, que é Moisés foi assassinado. Né? E há dois Moisés. Né? Há um Moisés inicialmente assassinado, que era aquele que trazia uma religião impossível de constituir vínculos identificatórios, porque era uma religião sem imagem, era uma religião sem rituais, era um deus impronunciável. E há um segundo Moisés, que seria um midianita, que traz, então, que de uma certa maneira ocupa esse lugar, permitindo que uma identificação seja feita e que uma constituição de um certo povo seja possível. Né? Só que aí minha segunda pergunta seria explorar essa segunda vertente do problema, né? Do assassinato do Moisés, né? Não nos permitiria, por exemplo, pensar uma soberania política a partir de uma ideia incapaz de fundar um povo? Né? Porque, se esse for o caso, eu me pergunto se falar em coabitação ainda não dá um pouco a impressão de que nós estamos a falar da possibilidade de dois povos coabitarem. Né? E se talvez o que um texto como esse texto do Freud nos levaria, na verdade, a pensar em algum tipo de constituição, de vínculo político, que não tenha mais o uso estratégico do conceito de povo, né? Abrindo, então, mais do que uma coabitação, uma espécie de coexílio. Né? Porque, nesse sentido, eu até me perguntaria se o uso do conceito de judaicidade não deveria, depois de ser utilizado por você como você fez, também, em último, numa espécie de negação da negação, ser, ao final, questionado. Enquanto a professora Judith Butler while she's going to answer, I want to remind you that some people are monitors are receiving the questions so that they can come to the table. Vladimir Safatli irá fazer uma compilação, né? Ele vai compilar as perguntas para apresentá-las.
E também quero aproveitar a oportunidade da fala aqui para agradecer ao Dr. Marlon Weicher, que está aqui presente na nossa conferência. Muito obrigada, Dr. Marlon, que é procurador federal do Estado de São Paulo, no Estado de São Paulo, e que nos deu toda a cobertura e que nos ajudou muito nesta... ele que é um defensor dos direitos humanos, um procurador que defende os direitos humanos e que recentemente estava, inclusive, na conferência em Oxford, onde fomos apresentar trabalhos sobre os desaparecidos do Estado brasileiro, né? Dos mortos e desaparecidos do Estado brasileiro. E o Dr. Marlon imediatamente se apresentou e se colocou à disposição para garantir toda a segurança na chegada da Judith Butler e também no decorrer da sua estada aqui. Muito obrigada, Dr. Marlon. Judith? Well, first of all, thank you both for your very engaged and important responses. I very much appreciate your giving your thoughtfulness to some of my work. Thank you. Let me say this first. Because I can't really answer all the questions. Não posso responder a todas as perguntas, mas I think if I could just acho, start with vou começar com a pergunta, o ponto backwards. Final, e daí eu vou depois de trás para frente. Buber fez um erro pensando que havia dois povos e que cada um era os judeus e os palestinos. E ele chamava de árabes. E é uma outra parte da filosofia de Buber que é muito interessante e tem a ver com o que ele chama de uma relação viva entre as nações. E essa ideia de relação viva não é uma característica de uma nação. Ela não se diz respeito a uma nação. Na verdade, ela é uma forma de se relacionar que destitui a nação de seu próprio caráter monolítico e unitário. E para ele, relacionalidade, sem relacionalidade, não haveria possibilidade de coabitação. E ele diz que Said engaja Freud, e Freud, obviamente, traz o ponto de que o fundador da religião judaica é um egípcio, o que significa que it's an Arab Jew, quer seja um judeu árabe, ou um árabe judeu, ou algo árabe, que nós não devemos pensar nos árabes como opostos aos judeus, mas árabes como parte da fundação dos judeus. Isso, obviamente, é verdade, especialmente se você analisar a história dos judeus Mizrahim, que, obviamente, eles eram judeus, que hoje em dia são parte da população de parte significativa da população de Israel e são um grupo de judeus. Esta é um ponto muito importante e eu vejo isso como um ponto importante. Algumas pessoas argumentaram que nós devemos ver o árabe judeu como ponto de partida da paz. Figura não unitária que vai superar a oposição binária entre árabes e judeus. E não era esse que Buber estava pensando e não era aquele que Arendt estava pensando. Eles eram judeus ashkenazes, que eles apenas poderiam imaginar um judeu como um judeu europeu. É incrível como eles são o eurocentrismo, mas aí seria uma palestra totalmente outra. This is what I want to say, isso que eu queria falar, então. E o ponto que eu queria pegar de Freud, isso vai me conectar com os comentários iniciais.
é que é diz respeito à melancolia até o ponto em que a fundação do Estado produz uma destruição enorme e a destruição é sistemática. Sistematicamente continua. E mesmo que o Estado está tentando mapear os vilarejos que foram destruídos em 1948, e eles têm que entrar na extensão da história para descobrir os arquivos. Então, é uma história que foi perdida e que foi também negada. Quer dizer, não houve perda, houve apenas esse nascimento, essa fundação, sem nenhuma perda. E esse esforço de recuperar os traços da Nakba realmente significam que existe uma possibilidade de lamuriar, de luto, está vindo à tona. Quer dizer, passamos de uma negação sistemática, um estado corrente de melancolia, para um estado que é mais passível de luto. Muitos grupos em Israel, inclusive, estão estabelecendo o arquivo das destruições para que haja uma recordação clara e um avanço no sentido de uma história que possa ser documentada. E, obviamente, há muitos arquivos na Palestina também e um esforço grande de preservá-los. E o que eu pegaria de Freud, então, seria a importância do impulso da agressão, do assassinato, porque pode haver cura. Quando nós falamos de coabitação, nós não estamos falando de amor, nós estamos concordando em afirmando o direito do outro viver no mesmo momento que você acha que é importante ele não estar lá. Então, é uma afirmação. A cohabitação é a afirmação no meio da mais hostilidade, que possa haver assassinato, mas nós não faremos. É uma interdição contra o assassinato que afirma o direito do outro de viver. E isso, Levinas entende isso nos seus escritos sobre a paz, e também está claramente escrito quando Arendt fala a Eichmann: eu não importo quanto você odeia, você não pode matar. Eu não importo quanto você odeia e quanto você quer matar, porque você precisa aprender a viver com os outros, e nós coexistamos, e a categoria de nação não importa em relação a essa primeira obrigação ética. Em Sófocles, obviamente, esses dois irmãos que vão para a guerra e a morte do irmão. Uma morte é lamentada e a outra não é. Existe uma sorte dividida, é verdade. E nós também temos uma sororidade dividida. Né? Uma sororidade dividida. Porque você gosta, você ficou, bateu palma porque eu falo francês ou porque você gostou do comentário sobre a sororidade? Porque Antígona já tinha rejeitado a solidariedade de Ismene, e Ismene falou: eu vou fazer isso com você. E Antígona falou: não, eu vou fazer sozinha. Então ela se torna um indivíduo heróico e ela recusa a solidariedade feminista que ela poderia ter da irmã dela. E essa é uma perda trágica. E eu acho que não há universalidade sem passarmos, atravessarmos o problema da agressividade, sem passar o problema da tradução e a desconectividade radical que acontece com as traduções, e não há possibilidade de universalidade sem atravessarmos o problema da diferença de gênero e das diferenças de nações.
não diferenciar diferenças de gênero, diferenças de nações, mas sim ver como isso é disruptivo ao nosso pensamento sobre a universalidade e como nós podemos, devemos reconhecer e lidar com isso, não simplesmente atravessar. Nós já atravessamos as passagens difíceis que gênero apresentou, nós atravessarmos as dificuldades que nações apresentam e internamente. E o conflito, a fraude interna, o caráter conflitivo de todas as características. Alguém tenta levar uma bandeira da categoria de mulheres, imediatamente uma mulher fala, isso não é uma categoria. Ou alguém tenta levantar a bandeira do homem e daí falam, não, você está excluindo muitas coisas. Então, sempre que há uma positividade, aparece uma exclusão, um desafio, então tem esse conflito interno como parte de sua constituição. E é por isso, quando nós pensamos sobre a judaicidade, nós não podemos fazer que judaicidade é uma coisa, judaicidade é isso, substancial, podemos definir, podemos conhecer. Na verdade, é uma questão contínua. Se falamos sobre pensamento crítico judaico, como você propõe, eu quero agradecê-lo por essa formulação, é uma questão da judaicidade. O problema que a judaicidade nos coloca no momento em que nós pensamos na paz e na violência. A questão de como ler um texto bíblico e adaptá-lo à circunstância contemporânea é o problema que emerge. E eu acho que é também verdade de uma maneira diferente para outras categorias sociológicas que são tidas como dadas. Dessa forma, eu não sou identitária, embora eu seria tolo em dizer que eu não venho com a minha formação identitária no meu ser, mas o ponto aqui é compreender a forma como a alteridade é parte da constituição do judeu ou da identidade, ou seja, disruptivo desde o princípio. E como também como uma obrigação ética que eu devo sair, me mover para fora da minha identidade. Eu preciso colocar minha identidade no background para poder ter um relacionamento com o outro que não presume que o meu sofrimento é maior, que nenhum sofrimento vai ser tão grande quanto o meu, e dessa forma me torno incapaz de passar pelo trabalho difícil de transpor de um sofrimento para o outro para me tornar justa. E aí que entra a justiça. Nós não podemos ser justos se nós não transpormos o que nós aprendemos com o nosso próprio sofrimento para no sofrimento do outro. Isso não significa assimilar no que nós somos, significar ser disruptivo e despossuído na direção do outro para que nós possamos esgotar uma outra história e compreender as verdades sobre o sofrimento e as necessidades das demandas que vêm do outro. Eu vou só então fazer pelo menos três questões. I will just put three questions. Yes. My Portuguese is becoming very good. Oh, great. A primeira é: é possível transportar conceitos como corpo, abjeto e performatividade para suas leituras através do conflito entre Israel e Palestina e também as crises humanitárias dos refugiados? A segunda é: você inicia sua fala dizendo sobre o que o nome carrega e o que a pessoa traz. É o caso de ressignificar os nomes, universalidade, democracia, etc., ou se perguntar sobre a possibilidade de posições universalistas sem nome. E uma mais... É aparente que o povo judeu deu a volta por cima de ser um povo escravizado, massacrado, para uma potência política e econômica mundial. A que se deve os esforços bem-sucedidos dos judeus em relação a outros povos que também sofreram as mesmas investidas genocidas? Trocando em miúdos, o que outros povos podem aprender com o povo judeu para saírem das garras da opressão sem precisarem, contudo, oprimir outros povos? Me refiro especificamente ao genocídio do povo negro. Bem, tem várias outras, mas acho que senão vai ficar muita coisa. Né?
Okay. Well, let me say that performativity is still a very important part of my work. If we think about the kinds of demonstrations or networks that refugees are currently engaged in, they very often act, they act in concert. They produce demonstrations that are demonstrações that are illegitimate within the legal de que são ilegítimos dentro da estrutura legal em que operam. Estão em detenção, não têm direito de se reunir, não têm direitos de se expressar. Contudo, exercitam esses direitos, se reúnem e exercitam o direito de se reunirem, o direito de se exprimirem. Estão envolvidos em redes improvisadas. Todos esses são atos de performatividade que ressignificam as formas políticas de empoderamento em condições de desempoderamento. E acredito que às vezes seja um erro se compreendermos os refugiados como simplesmente passivos, submissos, vitimizados, porque então não estaremos entendendo as formas de resistência em que estão ativamente envolvidos, engajados, e é preciso vermos como estão tentando exercitar a liberdade de se locomoverem, mesmo que não recebam nenhum poder legal de fazê-lo. Então, se olharmos, por exemplo, na Alemanha, existe um grupo que é contra os refugiados que publicam panfleto em 7 línguas. Eles não têm o direito de fazer isso, estão exercitando esse direito. Esse é um ato performativo em que eles exercitam o direito. Esse seria um exemplo. Mas temos um outro exemplo. Para mim, desde o início, a performatividade esteve ligada à prática da ressignificação. E eu suponho que parte daquilo que eu estou fazendo é compreender o que é ressignificar a obrigação ética do judeu em uma situação contemporânea. Como nós entendemos o que é ser judeu? Como entendemos essa maneira de pensar à luz das circunstâncias contemporâneas e, principalmente, da situação no Oriente Médio? Suponho que eu estou envolvida em uma ressignificação performativa da judaicidade, se vocês concordarem com isso. Seria muito interessante termos mobilizações sem nomes. As pessoas têm muito afeto, muito carinho pelo seu nome. Eu estou tentando me destacar do meu nome específico, e São Paulo está me ajudando a me destacar do meu nome. Mas a parte do nome próprio, que deve nos dar alguma singularidade, o nome de quem você é, a quem você pertence, quer seja religião, nacionalidade, as pessoas investem no desejo de pertencer, o desejo de pertencimento. Investem na nação. Como vamos pensar, por exemplo, na Catalunha agora. Nós podemos dizer que somos contra nacionalismos, ok? Esse nacionalismo é igual a todos os outros nacionalismos? Talvez sim, talvez a lógica seja a mesma. Algumas pessoas dizem que não, não é o mesmo. Porque é a expressão do desejo de pertencimento e desejo de independência que é levado ao nome, à bandeira. Esses são fatores significativos que absorvem parte desse investimento. É muito difícil separar as pessoas disso. Contudo, eu acredito que nós precisamos de algumas práticas de desidentificação para não estarmos muito fechados dentro de nós mesmos e nos tornarmos muito identitários. Eu acho que isso seria um problema e eu acredito muito nesse ponto. Vladimir e eu concordamos com isso.
You know, I think there is no such thing. E acredito que não exista. Não, eu devo ser cuidadosa. Eu não acredito que nós possamos generalizar o povo judeu como tendo um caráter específico. Eu não acredito que o povo brasileiro tenha um caráter específico. Não acredito que os cristãos tenham um caráter específico. Não acredito no caráter nacional e nem no caráter religioso. Eu acredito que uma heterogeneidade opera sob o nome dos judeus e, sem dúvida, também sob o nome de brasileiros. Sem dúvida, vocês encontrarão muitas pessoas discutindo a respeito disso. Mas eu acredito que ainda existe o antissemitismo. Não podemos dizer que os judeus todos estão empoderados agora, que eles são todos banqueiros. Esse é um clichê antissemita antigo, a ideia de que eles dirigem a economia. Isso acontecia em 1890, em 1910, em 1930. Foi uma das crenças que deixou o fascismo crescer. Não vamos tomar esse caminho. Isso é simplesmente uma falsidade, é uma mentira que é circulada por aí. Os nazistas estão crescendo na Alemanha, na Áustria, na Polônia nesse momento. Existe o antissemitismo agora. Eu não acredito que seja necessariamente antissemita criticar o Estado de Israel, como vocês sabem. Mas eu acredito que nós não devemos ser malucos e pensar que não existe antissemitismo. O racismo também está crescendo, geralmente, principalmente o racismo nos estados, povos sendo expelidos de alguns países. Há racismo aqui no Brasil também. Eu também acredito que nós não devemos subestimar o fato de que existe um antissemitismo inflamado e emergente em várias partes do mundo. Então, a minha ideia é que nós devemos combater esse antissemitismo assim como combateríamos qualquer tipo de racismo. Isso inclui o racismo do Estado também. Eu acho que isso é tudo que eu tinha a dizer. Obrigada.